É isso aí, galera, beleza? Seja bem-vindo ao Katsumi Games e pessoal, estamos aqui para conferir o início de gameplay de Oddworld Soulstorm. Parece ser um bom game, está disponível para PlayStation 5 na PS Plus de abril de 2021. Eu fiz vídeo dos outros dois também, simplesmente com um review, mas esse aqui, como não é um game que eu conheço tanto, eu joguei ele lá no Play 1, eu queria trazer para vocês aqui realmente um gameplay com minhas primeiras impressões, com os primeiros momentos do game ali, com o início desse game. Então, vamos nessa, curtir aí essa cutscene do game, cara. Simpático o nosso personagem, né? Legendas em português, legal. Vai dar ruim. Nossa, mano. Tadinho, cara. Palavras para maiores ali. Deu ruim, mano, para vocês. Ali à toa, cara. Eu achei que o nosso era aquele maquinista ali. Ele tá ali de boa, mano. Duas, 12 horas mais cedo. 12 horas antes, né? Seria mais interessante. Mas ok, deu pra entender. Bonito cenário. Game no estilo plataforma, você vai andando lateralmente. Eles colocaram efeitos 3D no game. Eu lembro que até no PlayStation 1 ele era bem interessante, bem bonito o jogo pra época, né? Vamos ver o que ele aprimorou pro PS5, né? Tendo em vista que nós, tudo no, na indústria dos games evoluiu, nós estamos acostumados com uma jogatina bem diferenciada. Pelo que eu vi, esse jogo é um jogo de aproximadamente 20 horas de gameplay. Bastante, cara, bastante. Tem que ser bem interessante para não ser repetitivo. Olha, cara, 12 horas antes ele tinha levado um tiro já, esse cara. Olha os cara, bem feito, hein? Algo voando ali atrás. Não deu pra ver o que que era. Enquanto isso, Abe e seus seguidores encontraram abrigo depois de escapar da Rupture Farms. Rupture Farms, sei lá. O cara tá sempre de boaça ali, mano. Três dedões. Sempre tem uma fogueira e uma historinha. Olha a vozinha do ZT, cara, que da hora.
Ei, meu Salvador. Tá, parece que eles têm esse Abe como uma esperança, né? E a gente é esse Abe, pelo que eu tô entendendo. But it's the only memory of her that I have. You cannot face what's ahead if you choose to hold on to those strings of oppression. You must find and embrace your full voice. You must do it. Nossa, mano. But she was real. She gave me these. And no one else even remembers her or. You are no longer a slave, Abe. You have worn those your entire life. But you and the others were under a spell, living your lives inside of lies upon lies, until finally it was the terrible truth you discovered that broke your mind free. Now you must grow. He's the Olha que only voodoo leader louco aquilo ali, left for mano. you. But how can I just. Your voice must grow for the lies to fade. The spell that deceived you must break Ó a coluna entirely dele, mano. if you are to Legal, hein? face what's coming. Gostei das texturas, tá bem legal mesmo. But we're free now. I just need some time. You have no time. Your voice, they believed, trusted, followed. And it led them here. But even you have yet to fully embrace it. But you must now, or our chance will be lost. You may have escaped the murderous blades, but not the shackles you chained to yourself. But it's over, and Rupture Farms is burned down. We're free now. No, Abe, not over. Just. Beginning. But I'm so tired. They're all There tired. is no rest. But with some time, There I. is no time. But we're safe now. Only for you few. And only for this moment. But Interessante. this moment Boa. is over. We're discovered. Eles eram trabalhadores dessa fábrica, então, né? Como escravos. E agora estão livres. Mas já começou a dar ruim, né? Nossa, cara. Será que a fábrica pegou fogo assim também? Nossa. But it really is up to you. Now it begins, Abe. The fate of your entire people is up to you. Já era. Ô, louco, olha o olhão de novo, cara. Ok, sou eu já. É, anda lateralmente, mas os efeitos estão bonitos, cara. Olha isso. Aqui a gente tem. Certo, vamos. Fuja da caverna em chamas. O que nós podemos fazer aqui? Empurrar. Segure para se mover. R para correr mais rápido. Ok. Cara, tá bonito isso, hein? X para pular. Beleza. X para pular e subir. Perfeito. Caramba, meio confuso aqui, hein? Será que tem um pular pra cima?
É o Sonic. Ok. Aperte bola para rolar se estiver pegando fogo. Perfeito. Ó. Evoluímos na gameplay, hein? Aperte e segure triângulo para mostrar a roda de inventário e selecione a garrafa com água. Certo. Um triângulo aqui. Tá vazio, tem que pegar, é lógico, né? Ok. A gente vai atacar ela. Como é que a gente vai atacar? Ah, legal. Só que como é que apaga esse incêndio? Deve ter que atacar lá na boca do fogo lá, né? Vou pegar mais. Beleza. Deu certo. Calma aí, eu tenho que voltar aqui. Pronto. Beleza. Aperte X quando estiver no ar para dar um pulo duplo. Mano, é muita informação muito rápido. Como é que eu vou ali em cima? Nossa, peguei fogo. Ok. É. Não ia demorar muito. Ah, esse negocinho é um checkpoint, cara. Que beleza. Certo, outro checkpoint já. Ah, curti, hein? Nossa! Tava demorando pra gameplay aumentar o nível, né? Ok. Aqui nós vamos subir. Mas o que aqui? Se pendurar, aperte X para pular na direção deles. Ok. Cara, gostei dos cenários. Mudou. Lógico, né? Eu jogava no PlayStation 1, né, cara? O outro Odd World. Nossa, quase, hein? Como é que eu subo ali? Meio alto pra subir. Dá pra subir? Não. Ah, ok. Pulo duplo, né? Beleza. Eu tinha que ter dado pulo duplo. Ah! Churrasquinho de Abe. Belos efeitos, belos efeitos. Lá no fundo, cara, eu tô até meio desatento na gameplay, porque eu tô tentando observar o cenário muito legal, no fundo os outros fugindo também. Muito interessante, cara. Mas de fato, o game pode demorar 20 horas, mas também pra você passar tudo de primeira, deve até ter como você fazer speedrun depois de você aprender, né? Eu desço aqui. Ah, ele dá o pulo mesmo no ar. Ok. Opa, desce aí, filho. Desceu. Boa. Olha, estão atirando agora. Maldade isso, hein? Minhas botijas de água. Rolamento. Atrás da parede. É, isso tinha no 1 também. Essa pegada de
tiros e tal, eu lembro disso. As paredes para você se esconder. Nossa, mano, como é que eu vou ir pra lá agora? Eu não vou ir pra lá, né? Foi a garrafa com água que eu peguei? Foi assim. Torradinho de Abe. Encontrei uma área secreta. Ah, claro, pro player, né? Que se fala. Pro player em Oddworld. Garrafa de bebida. Ok, vamos pegar também. Como é que eu quero? Quadrado. Agora você está brincando com fogo. Aproveite o poder do fogo para queimar os obstáculos que bloqueiam seu caminho. Jogue garrafas de bebida próximo à fogueira para... Ah, legal. Então eu tenho... Ah, claro, né? Tem que trocar. Oxi! Nossa, que susto, mano! Pra que isso, gente? Que desnecessário, né? Vamos tacar mais uma lá embaixo? Ah, não, mas era de bebida, cara. Deve ter que incendiar aquela parede lá, né? Ok, agora tem que apagar, né? Senão como é que eu passo? Cara, eu me amarro em jogos com puzzle, cara. Que magnífico game, hein? Gostei demais, cara. Não vou dizer que é a platininha certa, porque, né? Pra platinar um game desse é um tanto quanto mais difícil. Legal. E agora? Para usar a polia, aperte quadrado. Então aperte para se mover. Legal, vamos lá. Parede. Não tem parede, vai ter. Vai ter tiroteio. Agora tem que ficar de olho para não atacar a parada errada, né? Essa área secreta, mano. Deve ter muita coisa secreta nesse jogo, cara. Legal que ele vai mantendo as mecânicas várias vezes e você acaba absorvendo de forma fácil esse tutorial, que é passado muito rápido, de fato. É muito rápida a forma. Aqui embaixo deve ter coisa secreta também. Mas vamos tentar seguir. Ok.
Ok. Aqui é o botão errado. Me parece que era lá em cima que eu deveria ter ido, mas ok. Deu pra chegar lá, né? Ali embaixo tem mais um item, olha. E eu não vou deixar, né? Pra trás. Boa! Cara, tá evoluindo aí a gameplay. Não vou elogiar muito não, porque eu vou fazer alguma besteira logo em seguida, pode ter certeza. Boa! Pra cá, tá? Belo pulo, meu jovem. Aperte quadrado para abrir a caixa com o punho. Eu fiz isso lá atrás, por acidente, na verdade. Né? Intuição, a gente aperta o botão. Isso aqui eu já utilizei. Ok, garrafa de água agora para apagar. Quebrou? Boa. Cara, a fase é grande, mano. É, salvou ali um ponto de controle, né? E deu o objetivo completo. Fuja da caverna em chamas. Ganhamos o troféu piedoso. Superou a incursão nas monsaicas. Tempo de 11 minutos e 37. Ganhamos alguma coisa. Insígnia explorador, catador, ajuda oculta. Cara, bem legal. Não sei o que vocês acharam, deixem no comentário o que vocês tiveram de primeira impressão aí desse primeiro contato que tivemos com Oddworld, cara, Soul Storm. Se curtiu, deixa o like aí, quer que continue, de repente eu continuo gravando aqui de boaça mesmo, curti muito o jogo. É lógico que é um jogo simples, mas tá muito bonito, tá muito bem feito, tá com legendas em português, que eu já achei bem positivo, e o melhor de tudo, né? Tá gratuito para PS5 na PS Plus de abril de 2021, por onde eu adquiri aqui o game. Bem, galera, eu vou ficando por aqui. Eu desejo a vocês tudo de melhor sempre. Aquele forte abraço. Valeu. Fui, galera.